dia, sejam bem-vindos ao canal Multicriativa. Hoje eu falo de crochê, como toda quarta-feira, 11 horas da manhã. E hoje eu vou ensinar para vocês o ponto V. Eu já tinha prometido na semana passada. Ele fica assim. Ele é um ponto bem fácil de fazer, bem bonito. É uma coisa que você pode, tipo, tá assistindo televisão, você não tem como errar nesse ponto. Quem está pensando em fazer uma manta ou algo do gênero, pode fazer cada carreira dessa daqui numa cor diferente. Usar fios multicoloridos, fios com degradê, fica muito bonito. Para vocês fazerem esse ponto, pessoal, vocês vão precisar de um múltiplo de 13 correntinhas. Vocês vão fazer 13, 26, 39, por aí vai. Sempre múltiplos de 13. Eu já fiz 13 correntinhas aqui. Gente, eu vou colocar o dedo aqui na última para marcar. Eu vou fazer mais 3 correntinhas para subir. 3 laçada. Eu vou pular mais um ponto e eu venho aqui no próximo. Mais uma correntinha, né? E venho na próxima e faço um ponto alto. Então, eu fiz 3 correntinhas para subir, pulei uma correntinha, vim na próxima, fiz um ponto alto. Faço uma correntinha laçada e eu venho aqui na mesma correntinha. E faço mais um ponto alto. Eu já formei aqui um V. Agora, laçada. Eu vou pular uma, duas, eu venho na terceira correntinha e faço um ponto alto. Faço uma correntinha de espaço, laçada, volto na mesma correntinha e faço mais um ponto alto. Vocês podem ver, já está formando o V. Laçada, pulo uma, duas, venho na terceira, um ponto alto, uma correntinha de espaço, laçada, venho na mesma correntinha e mais um ponto alto, laçada, pulo um, dois, venho aqui no terceiro. Um ponto alto, uma correntinha de espaço, laçada, volto na mesma correntinha e faço, opa, mais um ponto alto. Sobraram aqui 2 correntinhas, então eu faço laçada, eu venho aqui na última e eu faço um ponto alto. Viro o trabalho. Faço 3 correntinhas para subir. Laçada. E venho aqui agora no primeiro V que eu fiz aqui embaixo. E eu venho no meio dele. E faço um ponto alto. Uma correntinha de espaço, laçada e mais um ponto alto no meio do V. E vai ser agora sempre assim, pessoal. Lá de novo. Laçada, venho no meio do V aqui de baixo. Faço um ponto alto, uma correntinha de espaço, laçada, e mais um ponto alto. De novo. Agora fica muito fácil o que vocês vão sempre fazer no meio do V. Uma correntinha de espaço e mais um ponto alto.
passada. Eu tenho que vir até o finalzinho aqui porque tem um segredinho para mostrar para vocês. A maneira de terminar aqui é para que não fique torto. Laçada. Aqui tem aqueles três pontos altos que nós fizemos para subir. Eu venho aqui embaixo, vocês vão ter que contar. Um, dois, três. Vocês pegam aqui embaixo, no primeiro dos três. Ok? Eu vou fazer de novo. Nós temos os três pontos altos. Então vocês vão ter que voltar. Um, dois, três. É nesse daqui que vocês vêm. Isso vai fazer com que o seu trabalho não fique torto na lateral. Tá? Vocês podem ver, ficou bem retinho. Aí é só virar o trabalho. Um, dois, três pontos altos e continuar seguindo sempre. Vocês vão fazer sempre no meio do V, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Quando chega aqui, vocês contam um, dois, três e vocês vão pegar aqui, tá? Pra terminar a carreira, nunca termina aqui em cima, termina aqui no terceiro. E é isso, gente, o trabalho é super gostoso de fazer, é rápido, dá para bater papo, dá para assistir novela e seu trabalho vai ficar lindo como tá ficando esse daqui, que é um cachecol que eu tô fazendo. E eu tenho aqui, eu não lembro bem, pessoal, eu acho que eu coloquei só 13 correntinhas mesmo e tá ficando esse trabalho lindo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida é só deixar um comentário, qualquer sugestão também deixe um comentário. Não se esqueçam, crochê toda quarta-feira, 11 horas da manhã, tem um vídeo novo. Não se esqueçam de se inscrever. Boa semana para todo mundo. Tchau, tchau.